confortável. O torcedor está sendo convidado pelo nosso presidente e por alguns diretores. E que essa não seja a primeira, viu, torcedor? Que essa não seja a primeira de uma série de camisetas que serão sorteadas por vários torcedores que virão de casa. Sempre terá uma promoção em parceria com a Rádio Cidade Nova. Muito obrigado.